uma Emerald Web nesse naipão aqui, ó. Pode gastar tudo, conteúdo liberado, meu Deus. Sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão 130 mil reais em skins para 19 vencedores diferentes. Alpe de Prince, Alpe Hidra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. É o seguinte, o Gaveta hoje chegou e me mandou o seguinte aqui no WhatsApp. Fala, Saulão. Essa é do cupom PROFIT. Aí ele mandou uma print mostrando que depositou via skin $595 e tal, que virou $775. Ganhei essa e sobrou $541 ainda de saldo. Detalhe, a faca que eu depositei foi uma faca que eu ganhei no sorteio diário. Logo, tudo de PROFIT. Ele ganhou no sorteio diário essa faca Skeleton Teia Rubra. Ele ganhou de um sorteio por ter utilizado o cupom PROFIT. Depositou ela e ganhou isso aqui. Ela não tá disponível no momento. Ele deixou aqui pra nós pegar. E eu recomendo que se ele quer essa Butterfly Fade, eu vou deixar aqui quietinha pra ele pegar. Agora, se ele quiser trocar pra uma Butterfly Gamma Doppler, também é muito foda. Olha o provébile que ele pegou. Detalhe, na caixa Fade Mining. Ele abriu uma caixa de $1 e ganhou a Butterfly Fade. Absurdo. Mano, falar pra tu, Gaveta. Eu tô achando que essa Butterfly Fade não vai ficar disponível porque, no momento, a mais barata tá R$3.750. Ela deu uma subida de preço em relação ao preço dela que tá na caixa. Se você me permitir, eu pego essa Butterfly Gamma Doppler que eu acho que é a melhor opção ou qualquer uma outra que você esteja interessado. Pode pegar a verde que tu falou. Aí, guys, ele quis a Butterfly Gamma Doppler. Vocês estão entendendo que ele ganhou uma Butterfly, agora uma Butterfly Gamma Doppler, numa caixa de Ai, a Butterfly Gamma Doppler não tá disponível também. Porra, pior que essa daqui é... É o Lacreme. Talvez a minha dica seria pra ele ficar com ela, esperar entrar. Só que se ele ficar tentando solicitar, uma hora vem. O Lacreme seria essa Butterfly Gamma Doppler. Pode deixar aí, eu espero ela. Mano, eu vou depositar aqui de presente pra ele, pelo conteúdo insano. Usando, é claro, o cupom PROFIT, que dá 30% de bônus, $200 pra ele. Porque olha o conteúdo foda, ele abriu uma caixa de $1 e ganhou uma faca de 3.300. $3.300 que dá em real, tipo, 20 mil reais, irmão. $1 virou 20 mil reais. E detalhe, ele depositou uma faca que ele já tinha ganho de sorteio. E outro detalhe, ele tem $378 de saldo. Insano, velho, insano. Cupom PROFIT, $200 de presente pra ele e foi. Ele arriscou, né? Porque por mais que ele ganhou a Skeleton num sorteio, a partir do momento que ele ganhou, a faca é dele, né? Arriscou um patrimônio dele. Então não dá pra falar que foi de graça. Depositei aqui. E, mano, considerando que ele vai pegar essa Butterfly Gamma Doppler, eu acho legal a gente tentar uma luva verde pra ele. Uma Emerald Web nesse naipão aqui, ó. Eu quero gastar os $200 que eu depositei pra ele. Eu iria nessa daqui de $391 pra potencializar a chance. Pode gastar tudo, conteúdo liberado, meu Deus. Você já tá no Dream mesmo, né, Gaveta? Mas aí tu me fala, irmão, tu quer essa daqui de $673? Então bora, vamos tentar, vamos querer. 15 doleta, 171. Pô, 15 doleta eu boto fé. $90. Por que que nós não deu logo um tiraço, né? Oh, essa Emerald vai combinar demais com a Butterfly Gamma Doppler. Pô, vai ficar coisa fina. Nossa, que deitadinha. Saulo, skipa a Red. Ele pegou um provébile muito bom, a Butterfly. Isso é verdade. Mas e se eu skipar a Green? 95. Se eu skipar a green, vocês vão pesar na minha, velho. Vocês vão ficar rei do skipa green, não sei o que, não sei o que lá. 83. Aqui a gente precisa de um 98. 98. O mais difícil ele fez já. Perto do que ele fez, isso aqui é mamão com açúcar, mas não é muito por aí, né? Ai, paga. Mano, o que vocês acham de nós ir na mais barata pra tentar potencializar a chance de vir, mano? Eu tô com medo dessa de $600. Eu acho justo, mano. Eu acho justo a gente ir na de 300. $15 aqui pra quanto que vai, ó. Toma!
quase 3%. Arreguei, arreguei. É good, pô, ela é good também. Vamos, Cigonete. Tá ramelando só porque ele já ganhou uma butterfly de 3.300 dólares numa caixa de 1 dólar? Ele quer mais uma luva? Quer, é claro que quer. Mano, aqui tá show. Nós começou realmente numa luva de 600 e tantos dó, mas a gente abaixou pra essa daqui de 400 e tá show, mano. Ah. É, aqui nós vai ter que lançar o tier em ambaço. 4.7%. F. Ai, gaveta. Eu tentei... Ó, a butterfly vai vir. Legal. Aí eu fiquei feliz. Beleza, beleza. Aqui eu fiquei feliz. A butterfly vai vir. Mas de qualquer forma, gaveta, tem uma regrinha aqui na live que se eu deposito na conta de alguém, eu não saio sem solicitar nada de presente meu pra pessoa. Então toma mais 200 dólares de presente aqui. Mas vai garantir a abertura de umas caixinhas na moral. É a regra que sem nenhum presente do Saulão não sai. Aí, ó. Valeu, Saulão. Quase deu. Tava na torcida. Obrigado demais pelo teu depósito. Valeu muito. Porra, eu que agradeço, gaveta. Obrigado pelo conteudaço que você jogou no nosso peito hoje. 260 doleta, covert e tome. Compre e venda skins no marketplace internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Baixar um pouquinho o volume. Lex. Saulo, esquipou tanto red que dava pra abrir Invisible agora. Ah não, vamos garantir aqui, ó, uma... É, na Invisible teria dado bom mesmo. Teria pago alguma parada legal na Invisible. Mas tá aí, ok. Dá pra abrir mais 5. Não, sem nada não sai de jeito nenhum. Ok, mais 30? Ai, esses 30 não foi legal, não. Mais duas. 150 dó, humilde, vai. 150 dó. O gaveta ficar felizinho, no mínimo, felizinho. Ah, beleza, essa daqui. É. 15 mais 8, 23. 162 dólares. Inclusive, dá pra vender, tipo, uma bison, que o gaveta não joga de bison, né? O gaveta é bom no CS. Mais uma. Uma P90. P90 eu acho que o Gaveta já joga já. Chegou a Butterfly. Ela veio nova de fábrica. Vamos ver ela dentro do jogo? Gaveta, você me dando a permissão pra aceitar aqui, eu já aceito. É isso aqui que você tá querendo, Gaveta? Aceita. Na caixa de um dó, velho. Infelizmente, nós tentou a luva pra ele, não conseguimos ganhar a luva. Tipo assim, tem que ter a sorte, né, guys? Tem que ter a sorte. Infelizmente, a sorte não encaixou pra nós. Mas pro gaveta hoje mais cedo, numa caixa de um dólar, encaixou pra ele, normal. E, guys, vocês viram que agora tá dando pra alugar qualquer caixa? Vocês acham que eu devo meter o louco tentar alugar uma Blue Jam? Mas isso fica um conteúdo para um próximo vídeo. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus. Gaveta, de verdade mesmo, meus parabéns por essa butterfly incrível que você ganhou hoje. Isso aqui é maravilhoso. Infelizmente, eu não consegui ganhar a luva para combinar com ela legal. Mas tenho certeza que em breve você vai buscar uma luvinha foda para combinar com a sua butterfly nova. CSGO.net, cupom PROFIT. Ele depositou a faca que ele já tinha ganhado um sorteio por ter usado o cupom PROFIT. Abriu a Fade Mini e deu um upgrade na faca que ele ganhou no sorteio para uma Butterfly Gamma Doppler Factory New. Parabéns, gaveta. Tamo junto e muito obrigado por esse conteúdinho foda. Um beijo no seu coração. É nóis.